Eugênio Derbez e Alessandra Rosaldo celebraram este fim de semana seu sexto aniversário de casados. Y é o comediante no Dudó em surpreender a mamá de Sorriso Aitana com um romântico detalhe. El também produtor lhe dedicou um vídeo a sua esposa titulado, há 6 anos me casei com la mulher de mi vida, ao que dá cuenta no solo de seus enlaces por el civil y la iglesia, também como le pidió matrimonio e y diversas anécdotas que reenvivido juntos. Vou ver a reproduzir vídeo configuração desativado HDHQS de lo reproductor de vídeo de YouTube política de privacidade por sua parte. Alessandra lhe dedicou um tierno mensagem em Instagram, acompanhado de uma foto. Em la que se lê pode ver em companhia de Sorriso, a quem catalogou como seu tesouro mais grande. Oi, há 6 anos me sueno de ser tua esposa Sorriso realidade. Y desde então ses a tu lado e Y de tu mano, todos mis outros suenos, los que creia olvidados, se reunido convertindo uno ao no en la más hermosa e inimaginable realidade. Tu Y Aitana san lo mejor que me ha passado em la vida, é o tesouro mais grande que la vida pudo haber me dado e Y é o amor mais puro Y profundo que existe. Agradeço Y bendigo todos os dias no extra vida juntos Y la hermosa família que hemos formado. Graças amor mil, Eugênio Derbez, por tu coração imenso que nos ama incondicional e ilimitadamente por tu esforço por ser cada dia um esposo Y padre melhor por seguir Resendan Reir Y por crer em nuestro amor mais que em qualquer outra coisa em la vida. Volveria a beber no extra hermosa história de amor una Y mil vezes mais contigo, solo contigo Y por sempre contigo. Te amo com toda a força de mi coração, mi ser Y mi alma. Feliz aniversário de bodas mi amor, escribiola integrante de sentidos opostos texto, ODETH Figaro Amazene OTICIASANMSN, famosos Y felices, matrimônios dignos de copiar.